lugar, Fábio Motor Forte Audi A3, 257,6 km por hora. Parabéns, salva de palma aí, Fábio, aqui do Motor Forte. Segundo lugar, Vitor Parreira, 272 km por hora, ponto 2. Amanhã tem mais. Vai vir com o banco original ou com o banco concha? Quebrou o corpo, não vem amanhã, não vem? Troca? Dá tempo, pô. Adriana Prato Sorte, tá aqui com o aqui, ó. Outro troféuzinho, segundo lugar, de 800 metros, 272 km por hora. É um dos Civics mais rápidos que já passou aqui na Full Power, 800 metros. Então é muito forte. Tô na Força Livre e já explico pra vocês. Salve, rapaziada, tá começando mais um vídeo pro canal. Pra quem não me conhece, eu sou o Vitor Parreira. Se você não é inscrito, seja muito bem-vindo e vamos junto. Bom, como vocês viram no título, eu estou aqui no evento da Full Power, rapaziada. Que evento da hora, velho. Dessa vez veio todo mundo, veio o Renato Garcia, veio o Bruno, veio o Boquinha, veio o Murilo Gomes, veio eu, veio os outros youtubers. Mano, muito carro da hora pra acelerar aqui, muito carro nave. Eu falo pra galera, tá aqui no link da descrição, se inscreve lá no Instagram da Full Power, porque vocês não podem perder o próximo evento, mano. Esse evento tá gringo, sabe evento gringo assim, ó, que você fala, meu, parece que você nem tá no Brasil? É aqui. Estamos na base aérea de Santos, só que a base aérea de Santos aqui é uma pista de aeroporto que tem um espaço gigantesco. Então a gente acelera com os carros aqui, é muito da hora. E hoje acelerei com o meu Civic SI, galera. Eu vou mostrar o tempo pra vocês, vem acompanhar esse vídeo. E sim, o meu Civic SI se tornou o Civic SI mais rápido do Brasil. Não é modo de falar, ele se tornou o Civic SI mais rápido do Brasil. Por quê? Civic SI K20, tá? Não é o K24, é o Civic SI K20 mais rápido do Brasil. Até hoje, até então, o Civic mais rápido do Brasil, tanto K20, tanto K24, passou a 272 km por hora, que era o mais rápido de todos. Eu também passei exatamente essa velocidade, a 272 km por hora. Ou seja, se tornou o Civic SI mais rápido do Brasil, junto com o K24, que também passou. Porém, dos K20, modelo do meu SI, o meu é o mais rápido que tem até então. Meu, tô muito feliz, é muito da hora. Agradecer muito, mais uma vez, o Alex da Automotive. Todo mundo ficou impressionado o quanto o meu carro traciona, o quanto o meu carro passa pro chão, o quanto ele anda, galera. Meu carro é camisa original, não tem camisa Darton, não é camisa forjada. E outra, além disso, o meu carro também é cabeçote original. É assim, pra mim, eu desacreditava. Na hora que eu vi passando a velocidade lá, eu desacreditei, galera, de verdade mesmo. Civic SI K20, putz, mano, que da hora, velho. E ó, primeiro link da descrição, esse carro pode ser seu, não esqueça. Eu tô rifando esse carro. Então, Civic SI K20, o Veyron, o meu, está aqui no primeiro link da descrição. Vai lá, clica lá e compra, galera, é apenas R$59. É, tipo, muito barato pra você poder ganhar um carro desse com mais de R$200 mil investidos. Então, primeiro link da descrição, fechou? Você pode ter o Civic mais rápido do Brasil, acredite se quiser. E só ganha quem participa, igual quando eu fiz do áudio. O cara comprou um número e ganhou. Então, é só você acreditar, galera. Pode ser seu. Não se esqueça. Vai aqui, ó, no primeiro link da descrição e compra lá, que senão vai se arrepender, fechou? E, galera, vou gravar muito evento pra vocês aqui, que tá muito da hora. Muito carro acelerando, muito carro forte. Tá um calor aqui. Então já deixa o like, porque tá um sol pra cada um aqui, viu? O Rê tá andando com o GTR. Mano, tá muito da hora mesmo. Então vem acompanhando, valeu! É, rapaziada, vamos gravar um pouquinho os carros aqui, ó. E eu não consigo gravar muito porque tem a música, então às vezes pode dar copyright. Mas vamos ver o Renato vai acelerar com a XJ. Mano, que da hora. Renato vai acelerar com a XJ turbona, hein? Mas engraçado, o Rê tá com a blusa do Murilo. XJão aí, vamos ver. Você tá engraçado assim, hein? Parceiro. Até a dona do evento tá dando em cima de mim, parceiro. Acabou de passar aqui e falou assim: delícia, viu? Foi isso que ela falou? Você tá parecendo. Você tá parecendo um motoqueiro fantasma, rapaz. Foi delícia, saco de lixo? Vamos ver quanto a XJ tona vai passar, hein? Da hora, mano. Top demais. Ô, oh, ficou chique aqui, hein, ó. Os caras vão achar que eu sou gordo, mano. Quem tá com a minha roupa e barrigudo, ó. Vai achar que eu sou gordo. Os caras não perdoam, né, mano? Vamos, Rê, vamos, Rê, vamos, vamos. Vamos? Tu viu esse coragem de andar comigo, viado? Não tenho, viado, não tenho. Eu já vi. Eu nem eu, mano. Eu já vi os vídeos dando grau, sai fora. Não. Olha o Porsche ali, ó. Esse Porsche é forte, galera. Vai, vamos ver. Vamos ver o XJ Turbo. Vamos ver se ele vai dar os graus ali também, né? Que o bicho gosta. Mas não tem como sair com essa moto aí sem dar grau. Não dá, né? Vai lá pra ele fazer um borrachãozinho antes, ou não? Ah, é bom dar um burnoutzinho. É, ele não vai, parece que ele não vai dar, não, ó. Rê, dá um burnout aí, Rê. Esquenta o pneu. Vai. Por nada não, mas na moto o bichinho vai. Ó. Levou no grau, hein. Ó, mano, um 4 enorme.
8,3. 400 metros, é forte, mas vai passar mais de 200. 29, mano! Caramba, velho! É bom, é uma XJ, velho! Porra! É louco, mano! Valeu, irmão! Você é doido, hein, mano? Vamos dar uma... Deixa cair a rumba depois. Só emoção, cai a biela. Não é por nada não, rapaziada, mas o Rê na moto desenrola, mano, bichão, você viu, sai no grau e vai levando no grau. Podia ter passado até mais rápido, porque ele foi no grau, mas da hora, mano. Ele manja muito ali, sabe tocar na motoca, velho. Acho que mais que carro ainda. Ó, mais um, nossa, o R8 passou a 333 cavalos, mais rápido do Brasil, carro mais rápido do Brasil, 333. Meu Deus, é muito rápido. Mas galera, vou mostrar o nosso inédito pra vocês aqui, ó. Uma mulher numa Porsche 911 Turbo S. Isso é muito da hora, viu? Da hora demais, porque a gente vê que o esporte é pra todos os públicos. Isso que é bom, viu? E tá de parabéns que eu vi que você acelerou sem medo ali, hein? Vai lá. Ó, 911 Turbo S. Que da hora. Uma mulher no piloto, velho. Isso é muito top. Quero ver essa puxada. Vamos ver ela largando lá. De verdade mesmo, galera, eu fico muito feliz por isso. Porque tem muita gente que tem preconceito, fala, ah, mulher em alguns esportes, não sei o quê, mulher no futebol, mulher não sei o quê. Isso aqui, ó, não é esporte de homem, não. Isso aqui é esporte pra todo mundo. Tanto mulher, tanto homem, que seja. Da hora. E as mulheres representam, viu? Mulher ainda faz uma reação no pinheirinho melhor que muito homem aí, porque ela presta atenção, ela sabe escutar. O homem acha que sabe de tudo, né? E acaba se emocionando. Vamos ver acelerando, que da hora, velho. E não é qualquer carrinho não, é logo uma Turbo S, rapaziada. E vamos, olha lá. Que da hora, velho. Saiu um áudio. Olha lá, que da hora. Acelera sem dó, olha que da hora. 250 km por hora, mano. Muito bom. Oh, olha isso aqui, galera. Arrepiado, de verdade, mano. Arrepiado, que da hora. Isso aqui é sensacional. Mais uma vez, repito, muito feliz por isso, velho. 250 km por hora, uma Porsche Turbo S original. Original não sei, acho que Stage 2, mas não é por turbina nem nada. Parece que escape até original, porque não faz muito barulho. Animal. E galera, esse pra mim é o Camaro mais bonito do Brasil, velho. De estética, o carro tá maravilhoso. Vermelho, com os body kits, R1, que lindo, mano. Que Camaro lindo, velho. Eu gosto de Camaro pra caramba, e esse aqui pra mim é o setup que eu faria. Exatamente igual. Galera, o R8 passou a 333 km por hora. Ninguém até hoje, nos 800 metros aqui no Brasil, passou essa velocidade. Meu Deus do céu, é muito rápido, muito. Não sei nem... Ele tem que ter muito freio pra frear lá em cima, viu? Porque eu com meu Civic passei a 272, freio. Já esquentadinha no pneu agora. Eu com meu Civic a 272, eu usei tudo a pista pra frear. Vocês vão ver no vídeo aí. Imagina passar 333. Óbvio que o freio do Civic não se compara com o do R8, mas é 333, né? E eu, se eu não me engano, eu acho que esse Camaro aqui é Supercharger. É feito lá pelo Galpão Z28, de Maria. Pode ir depois na próxima, da hora, mano. 209, mano, é muito rápido. Tá mandando 220. Viado, é muito rápido com uma XJ, mano. 209, velho. Vamos, faz o seguinte, não sai no grau agora. Tenta pegar pelo. Não é porque eu quis. Isso foi graça. Sério? Não foi. Eu fiquei em cima do tanque, ela é empinada ainda. É que isso é muito. Olha essa próxima. É muita força, né? Aí sobe, né? Tem como, não só no acelerador sobe. Bruninho, quanto você tem um carro pra, né, dar uma acelera aí também? Ó, né? Meu sonho, se o Renato aumentar meu salário, ó, é aquele Mustang lá. É o Mustang? É o Mustang, mano. É. Você acha que é da hora? Mano, é lindo, mano. Lógico que não é da hora, é lindo, é né? Lindo, tá, viu, então? É, mas o Renato tem que ter a mão no bolso, mano. Ficar pagando só 20 mil por mês não dá. Não dá, né? Não tem, dá. Que, tem que aumentar pra 40, óbvio, vai. Obrigado, é, mano. Bicho, é mão de vaca, é, né, senão mano? Senão eu vou trabalhar com isso. Não fala pra ele, não. Eu acho o bicho. E o Civicão, filho? Civicão, mano. Civic, oh, considerado o Civic mais rápido 27, do Brasil. 272, mano. 272. Tô, véio, feliz, Bruno. Pena que você foi levado pra livre lá, mano. É, o Força Livre, é. Inclusive, rapaziada, eu vou explicar isso pra vocês aqui, pra vocês entenderem o porquê que eu fui pra Força Livre. Já explico pra vocês. Foi mais ou menos porque banco concha lá, mas eu explico pra vocês aqui. Mas o importante é a velocidade final. É.
e da hora, considerado o circuito mais rápido do Brasil. Muito feliz por isso, mano. Da hora mesmo. Mas... olha o seu sonho ali. Ai, meu Deus. É, não, mas ele não pode fazer aquilo ali não, velho. É, ele desistiu, ó. Vai lá, Renato. Vai com a M3. Será que não pode? Eu não sei o que o Mustang fez ali. Ele rodou e parou de acelerar. Aí, rapaziada, o Renato vai contra, ó. É a TJ Turbo contra uma Hayabusa Turbo, hein? Tá preparado aqui já. Aí, ó. Olha, Renato, sai na frente da Hayabusa. Nossa, o Renato tá andando muito na frente da Hayabusa, mano. Hayabusa Turbo, hein? Ó, 189, muito bom. R$213, mano, que da hora. A moto do Rei tá muito forte. R$213 a moto do Rei e 255 de final Hayabusa. Obviamente que a Hayabusa Turbo de alta vai crescer muito mais. Mas, mano, que da hora, velho, que da hora. Tá forte. Mas o Renato largou muito bem, mano, muito bem. Rapaziada, um take rápido aqui, porque tá tendo música, tomando o top copyright. Aqui já explico pra vocês, ó. Meu carro tá inteiro montado, tá? Inteiro montado. Mas entrei na Força Livre só por conta desse banco aqui, ó. Eu já vou explicar pra vocês, mas, ó, meu carro inteiro montado, não está depenado, tá bom? Galera, seguinte, já estou aqui em São Paulo, agora sim, eu tô até aqui no McDonald's, tava com fome, vim comer, ó quem tá aqui, ó. Foi foda, hein, mano? Foi da hora, mano, caraca. Que da hora o evento, foi animal, nossa, tô muito feliz, rapaziada, é isso mesmo que vocês viram no título, é o Civic SI K20 mais rápido do Brasil, não tem outro, o meu tá liderando ali tudo, mano, nossa, saiu tudo perfeito esse dia, e agora eu vou explicar pra vocês, por que que eu entrei na categoria Força Livre. Tem a categoria tração dianteira, tração traseira, 4x4 e Força Livre. Eu entrei em Força Livre por conta do meu banco do passageiro. Por quê, rapaziada? O meu banco do passageiro falaram que era alívio de peso. Beleza, podia o banco do motorista, porque fala que é questão de segurança, mas o banco do passageiro não poderia, tinha que ser original. Então, meu carro, assim, eu andei montado. Se eu soubesse, eu dei 272 com o carro inteiro montado. Se eu soubesse que ia ter Força Livre, eu tirava o banco trás e tirava o banco do passageiro, que aí eu poderia, eu já tava no Força Livre mesmo, eu poderia. Mas mesmo assim, eu queria mostrar que o SI montado passava bem, meu carro tem potencial, meu carro realmente, graças a Deus, é muito forte. Eu agradecer demais o Alex Automotive, agradecer o Nino, porque, mano, eu falei pra ele aqui agora, velho, se não fosse o Nino e não fosse o Alex Automotive, não fosse a galera que põe a mão no meu carro, nada disso estaria acontecendo. Não basta sentar a bunda lá, sentar e andar. Tava explicando pra você, né, mano, que todo mundo acha que é só sentar lá, ver o vídeo e já tá pronto. Não, passa no Dino, aí vem o número no Dino, vem lá o número, 600 no segundo de roda, pronto, resolveu, é. Põe o carro pra andar. Não, relação de câmbio, é, curva de boost por giro, tocada, a relação do câmbio, né? Com a curva do boost, mano, é muita coisa. Não, fora que, tipo assim, saber ali na hora, tipo, ligar o boost, ligar o track control, fazer data log, ligar o drag, fazer um monte de coisa. O Alex pede pra fazer data log na Rondata, pede pra ligar o drag, pra ver a aceleração, onde tá perdendo, onde não tá. É muita coisa. Liga o boost, desliga o boost, liga. É muita coisa. E o traction control. E o traction control. Os níveis de traction control, dependendo da pista, dependendo do pneu, meu, é muita coisa, rapaziada. É muita coisa. Tanta coisa pra lembrar e fazer ao mesmo tempo, e graças a Deus deu tudo certo. A altura da embreagem, a altura da embreagem, você que regulou, inclusive, lá, né? Aí e o coilover,
Teve que regular a mola a traseira, mola. A mola dianteira, a carga de mola. Galera, se ficar falando aqui, nós faz um livro. É o que eu falei, dá pra fazer um livro do acerto do carro. Mas então, por isso que eu entrei no Força Livre. Acabei pegando o troféu de segundo lugar, porque o primeiro lugar foi um GTR de 1.400 de roda, que passou a 322 km por hora. Aí não tem como, né? Mas ele é 4x4. E eu tava na mesma categoria com ele, pelos dois ser Força Livre, porque ele também estava com dois bancos conchas, por esse motivo tava no Força Livre. Mas beleza, galera, deu tudo certo, foi da hora demais o rolê. E mais uma vez eu falo pra vocês aqui, ó, se você quiser concorrer esse carro, tá aqui, ó, no primeiro link da descrição, ou você pode ganhar 150 mil reais na TED, na transferência, ou escolher o carro. Espero que quem ganhe escolha o dinheiro e não o carro. Se você ganhar, escolha o carro. Tá aqui, primeiro link da descrição, galera. Vocês podem concorrer ao Civic assim mais rápido do Brasil. Fechou? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like e compartilha. Se você não me segue no Instagram, me segue lá no Insta, porque muita coisa que eu não posto aqui no YouTube, eu tô postando lá no Instagram, rolê os sorte dos amigos e tudo mais. E, inclusive, se você for participar da rifa do Civic, você tem que me seguir no Instagram, porque vai ser tudo por lá. A live do ganhador, lá pela Loteria Federal que vai ser, eu vou postar tudo lá no Instagram. Então me siga no Instagram pra vocês acompanharem tudo certinho, fechou? Então é nóis, abraço, valeu. Falou!